pessoal, tudo bem? Gente, eu acabei de gravar um vídeo, vou gravar outro porque eu sou assim, porque a minha vida é super legal. E, gente, eu quero mandar um beijo pra alguma pessoa aqui. É que eu ainda tenho que ver o nome, né? Porque eu esqueci. Estou aqui no meu canal e aí eu tenho que entrar aqui no vídeo porque a vida, né? E aí, pausa o vídeo. Pera que eu esqueci o nome dela, tá? Dele, sei lá. É Pristemática. 8 minutos atrás ela falou um negocinho aqui. Eu quero mandar um beijo e que sim, eu me inscrever no canal dela, tá bom, pessoal? Então bora começar um outro jogo. Calma aí, como é jogo? Não sei qual jogo que deixa eu começar. Gente, esse aqui eu ainda não joguei. Vou colocar vocês aqui no cantinho. Off. Pera. Gente, eu não tô entendendo nada. Tá. Tá, gente, eu comecei a jogar um pouquinho também, né? Mas aí eu parei. Aí eu não sei como é o jogo ainda, porque a vida, né? Aqui, gente. A gente tem que ver receitas, né? Fazer receitas eu joguei ontem, eu acho, né? E vamos ver receita por aí, né? Vamos desfrutar. Que prato é? Precisa de batata, leite, alho e... Então esse aqui não é leite. Eu sei lá o que é. E eu não vou poder. Então, pera aí, vamos começar aqui, porque eu não sei fazer esse negócio, tá? Ué, não tô entendendo. Anúncio chato. Aff, vou ter que jogar. Aff. Pera, deixa eu pausar aqui, porque isso não é... Ai! Eita. Voltamos. Eba. Pera aí, deixa eu ver se eu vou tomar hoje. Gente, então eu não sei que coisa a gente vai começar, né? Vamos ver esse daqui eu não sei. Compramos um negócio aqui. Ah, a gente precisava de batata. 3 batatas. Um negócio que eu não sei qual é o nome. Um alho e um leite. Então vamos começar, pessoal. Ótimo. Ai. Agora eu posso começar a fazer a comida, né? Cortar a batata. Olha que legal. Cortei muito bem, sabe, gente? Nossa. Show de bola. Vamos colocar esse aqui pra panela. Ah, tá. Ficou legal. Até o pontinho verde tem que parar, né? Tá, o que eu faço aqui? Eu não sei o que fazer aqui. Eu não sei. Já era, gente. Então, gente, que eu vou ter que começar de novo. Droga. Ai, eu tô no chato. Vou pausar aqui pra vocês, tá? Voltei, né? Voltei? Será que eu voltei? Sei lá. Não, misericórdia. Voltei. Espera aí. Ixi, Maria, não tem tudo isso não, querido. Tá, gente, calma. Vamos lá. A gente ainda tá aprendendo esse jogo, né? Então, a gente vai começar aqui com esse negócio aqui. Eita. Precisamos de leite, esse negócio aqui também. E eu fiquei com R$5. Estou à falência.
Ai. Beleza, tem que esperar o negócio aqui ficar pronto. Pronto. Ah, precisa abrir o negócio aqui. Tá ok, bora começar. Tem que cortar a batata de novo, né? Até já peguei o jeito. Ok. Aí vamos esperando um pontinho verde, ok. Beleza. Esse negócio é difícil, né? Eita. Top! Vamos cortar esse negócio aqui que eu tô no... Ah, é alho. Eu acho que é alho. Vamos colocar dentro do pote. Eu não sei o que é isso aqui. Nossa, eu vou colocar o leite. Eu coloquei a caixa inteira. Tem que derramar o meu negócio, né? Tá bom. Eita, peraí. Desculpa aí. Bom apetite, tá bom. Eu vou comer. Tá bom. Tá ótimo. Ganhei R$68. Ok, gente do céu, misericórdia. Outro. Vamos apertar aqui no negócio aqui. Ai, Jesus. O que vai vir agora? O que estou fazendo aqui? Eu não estou entendendo. Vamos fazer mais um prato, gente. Esse celular tá travando, meu Deus. Tá bem difícil de jogar. Oh, misericórdia. Mano, isso não é fácil. Bora lá, pessoal. Bora aqui esqueci o nome. Então, gente, vamos caprichar nesse pratão aqui, ó. Uhul. Vamos ver o que vai ser. Vai ter que cortar o tomatinho, né? Eu adoro tomate. Beleza. Cortei. Cortar a cebola, né? Eu tinha que coisar a casca da cebola primeiro. Tem que coisar a casca da cebola, cara. Aí vamos colocar esse negócio aqui mesmo, o tomate e a cebola. É isso aí. É. E vamos dar uma mexidinha de... acho que é salada isso. Opa, ótimo de sal. Não precisa de muito sal, né? Vai dar caloria. Tá ótimo, tá ótimo. Meu Deus. Tá, bora aqui. E pá. Quase. Top. Nossa, gente, só tô gritando. Gente, muito da hora. Eu fui bom em tudo. No Mix Salad. Gente, ganhei R$49, tá bom? Então, queridos, respeite. Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva aqui embaixo no canal, comente muito e dá o link. E é isso, é a vida, né? Então, beijos, tchau. Agora eu vou ter que achar pra começar daqui, né?